mas... É embaixo, deixa até embaixo. Uou! Vai ser a porra toda de primeira! Vai mesmo. Tem adaptador GPS via Bluetooth que tu usa o GPS daquele GPS, não é? Entendi. Sim. Bota no fone e manda ele voar. GPS daquele GPS do GPS. Olha, GPS. Não, vamos lá, hein. GPS. Ó, esse aqui a gente vai se bater, hein. A gente vai se bater, hein. Manda minha frente, Bruno Matos. Uou, já tô ganhando. Sai. Valeu, David Jones. GPS. Vamos lá, calma. Eita, que isso? Ah, é sacanagem. Eita, ó o Dave, caralho! Caralho! Ai, moleque! É corrida trap, é trap! Ai! Moleque, é trap! Acrobacia trap! Nossa, isso é loucura! Eita! Eita. Porra. Eita. Fudeu. Moleque, maneiro pra caralho isso aqui! Maneiro! Ferrou, mano! Eu tô na frente, eu não consigo levantar o carro! Caralho, vai catar Pokémon! Peraí, cara! Eu tô descendo de costas! Porra, Doctor, sai daqui! Eita porra! Consegui! Raio! Perdi o checkpoint lá de cima! Eu não sei o que tá acontecendo, eu vou restaurar. Ah, filha da puta! Restaura não, que tu vai aparecer lá no começo, mano! Que errado, mano! Mas eu tô no começo de qualquer forma! Moleque, que louco! Ai, muito foda, hein! Porra do meu pneu! Nossa, que merda isso aqui, mano! Caralho, nada, maneiro pra caralho! Moleque, eu passei por todos eles. Também passei, moleque. Maneiro pra caralho isso aqui. Maneiro. Eu também gostei. Tô gostando aqui também, gota. Minha nossa, eu fui pro espaço. Caraca, viado, eu tô debrando tudo aqui. Eu tô muito longe. Pra onde tu foi, Bruno? É embaixo, deixa até embaixo. Vai ser a porra toda de primeira. Eu também, velho. Foi muito bom. É muito bom. Parar muito longe, já. Caralho, terminei, porra. Muito foda! Foi muito longe, cara. Muito foda essa corrida, a gente vai fazer de novo. Ah, mano. É muito da hora, né? É muito. Meu carro parece que é feito de papel, essa porra aqui. Claro, tu fica jogando porra de Pokémon. Ah, o pai é invejoso, rato. Então olha essa inveja aí. Olha só, como é que eu sou jumento desse jumento? Aí, terminei. Inveja não, mano. Inveja não, mano. Ah, tão invejosíssimo. Ah, cara, olha só. Caralho, eu consegui pular o Marlboro Beat aqui. O jeito que eu passei. Graças a Deus. Caralho. Graças a Deus. Eita porra, vou cair de cabeça pra baixo, que eu aposto quanto. Graças a Deus. Não era pra ter que assim, nossa, o Patife tá se fudendo aqui. Porra, mas... Não consigo. Aí volta lá do início. É o Patife invejoso. Ah, tá. Ratão cheio do recalque aí, Ratão. Tá até me atrapalhando na corridinha aí. Ah, mas eu tô chegando. Agora foi. Vai de brando. Porra, caralho, vem, caralho. Fica em quarto, mano. Eu passei direto. Não. Tomei. Ah, mano, eu explodi, não, velho. Não. Caralho, explodiu. Nossa, por quê? Fica indo, correndo atrás do Pikachu, por isso que tu explodiu. Eita, cuzão. Tá porra. Moleque, na moral. Ah, essa corrida é demais, mano, na moral. É pra baixo. Vai tomar LC todo mundo! Patife LC! Ô Ratão, na moral, larga essa inveja aí. Patife LC! Esterinho LC! Patife LC! Cheguei com o Zéu! Nossa, caralho! Eu senti o LC voltando. Ai. Aqui. Você é louco. 2 segundos. Porra, esse mapa foi foda, mano. Esse mapa foi foda. Eu nem gravei, nem peguei thumbnail aqui. E eu vou terminando meu vídeo por aqui, nego. Vou terminando meu vídeo por aqui. Em quarto, tá bom pra caralho. Tem mais repetreco. Vou ganhar essa porra aqui só porque vocês estão no negócio de Pokémon? Sei que eu ganhei a outra. Isso aqui vai ser só o replay. Repetreco era fantasma, hein? Replay. Mas qual é a graça? Esse é GTA. Sai da frente, Ratão. Vai, Bruno. Pera aí, ô, Bruno, pera você aí, é sujo, aí, Bruno. Caralho, vocês são tudo filho de pulga mesmo, hein? Nossa, eita, já tô fudido aqui, já tô fudido. Já deu merda. Caralho! Passa. Eita, empurra, DJ, empurra. Bora, Bruno, bora. Ah, tomei no cu. Não levanta, não. Bora! Opa. Passei. Alguém me bate. De caras pra baixo. Tá louco, viado. Bate, né? Bora! Ah, eu odeio essa parte aqui. Ah, cara, essa parte aqui é um lixo. Essa parte aqui a gente tem que saber aqui, né? Não dá.
Eu onde? Ah, alguém passou. Caralho, na moral. Puta vida. Vai. Eu tô colado aqui na parede, porra. Eu tô tentando subir, cara. Calma. Ai, bati no... Ah, eu travei aqui, meu Deus do céu. Tá tentando subir as minhas custas. Suas custas? Tá parado? Eu sou um lixo, não tenho tempo. É mesmo. Foda-se. Até o rato passou. Caraca, eu tô muito longe. Valeu, Ratão, não, caralho! Vira, cara! Vale, vira! Olha eu aí! O Ratinho tá decepcionado contigo já, cara. Tadinho do menino. Porra, o carro não desvira não, mano. O carro não desvira não. Serginho, tu vai ver só, Serginho. Serginho, eu tô na tua cola, viado! Eu vou passar na tartaruga aqui dessa porra. Caraca, oh yeah! Ganhei de novo! Ganhei de novo essa merda! Eu tô pegando boost invertido, cara. Eu tô de ponta cabeça aqui, desde que eu não vou mais... Não vou mais. O teu pai que te fez, arrombadinho? Caralho, arrombadinho, essa é a lava do gameplay. Nossa, quase caiu em cima de alguém aqui, mano. Rapapapapapapapapa! Qual a diferença entre o charme e o funk? Ih, agora veio. Sabe, é que tu dança estilo com charme. No funk, a putaria come e é GG. Ih, agora me fodi, agora acabou pra mim. Legal. Acabou aqui pra mim. E o rato terminou. Terminei, por quê? Por quê? Patife, ó, e bateu. Ah, vai terminar, vou não. 10, 9, 8, tomei. 7, tomei o primeiro 6, NC da volta. 5, 4, 3, não. 2, não. 1, NC no Patife, não. Porra! Uau, eu não consigo jogar com o rato, não. Então faz assim, mais. Então faz assim, Patife. NC é no Patife. Eu dei. Blá, blá, blá. Ah! Você não vai acreditar. O quê? Pegou o hot skate. Pegou o hot skate. Hot skate pegou o hot skate. Pegou o Dugtrio. Hã? Aerodyne! Pegou o Dugtrio! Pegou o... Tentou numa piroca! Pegou o Metapod! O Metapod! O Metapod! Pegou o Caterpica! Eita, saiu errado! Eita! Pegou o Onix!